Naquela velha de ouro. Todo mundo tá invisível, tá? Ah, merda, porra! É verdade. Quer dizer, às vezes não. Eu vou passar por baixo, vou pular por aí não, viado. Senão o cara vai vir. Tá lá na... no começo da outra ponte lá. Que idiota. Tem cara, ó, tem cara de carro aí. Ó, tem cara de carro aí. Um tiro, Fábio. Fudeu. Matou? Nossa, é um time. Embaixo. Ai, caralho. Vou morrer. Nossa. O cara tá um tiro, velho. Tô na bosta. Tô na bosta. Nossa, eu não sabia que chegou, mano. É muito cara, velho. Vai embora. Tô rilando. Tem cara vindo já aqui, hein? Tá em cima de nós aqui no muro. Tem ainda aquele. Eu deixo... Do outro lado da água, pô. Tem cara aqui por. Tem cara aqui por cima do muro. Mamãe não ensinou. Opa, mamãe não ensinou que não pode bater de frente com o squad. O último tá aqui daquele lá que eu não matei. Um tiro, Fábio. Bem rápido. Aqui, Fábio, no container. A vontade de rir é grande, mas a de chorar é maior. No container, Fábio. Container, entra dentro do container, mas, cara. Nesse cantão deserto, esse cara alguém me meter, querer me prejudicar, querer me matar, sem eu saber onde é que eu estou. Será que eu estou na lagoinha? Será que eu estou... Acho que embaixo aí. Aí o cara. Quem é homem, porra? Quem é homem, caralho? Ó, oh, o cabalão! No... Cabalão onde, meu irmão? Lá é que é grande. É pulando lá, galera! Não! Olha lá, tirei! Olha o baiano! Tá onde? Filha, eu não sei não, pá! O cabalão, caralho, meu irmão! Diga a posição, filha da puta! Não, tô sem bala, viado! Olha o cabalão lá, desgraça!